Salve, rapaziada, beleza? Aqui é o Maicon. Galera, o jogo que eu tenho trazer para vocês hoje é o WRC 5. É uma franquia de jogos de rally muito bacana, galera, e muito conceituada. É da linha do Colin McRae, antigo Colin McRae, quem lembra do PlayStation aí, legal. Temos aqui o modo multiplayer, ver placares online, modo opções. Eu vou entrar numa corrida solo mesmo, só para mostrar. Rally rápido, carreira, modo de aprendizado, que é Rally School. Vou só dar uma corrida rápida. Vamos lá, especial stage. Carro e equipe. Ford Fiesta. Vou usar essas meninas aqui, mano. Carro, configuração, você customiza a configuração. Pá, ok, vamos começar logo o jogo para não ficar muito longo o vídeo. Galera, eu vou pedir a vocês que são inscritos do canal, que dê aquela força no canal, beleza? Deixe nos comentários se acharam do jogo. Se tiver algum jogo que vocês queiram comparar esse daqui, deixe nos comentários e dê um likezinho. E para quem não é inscrito do canal, vou pedir que se inscreva no canal e acompanhe nossos vídeos, beleza? Vamos aqui iniciar a corrida. Go! Left four, avant, long. Left four. Estou jogando a versão do PS3, beleza, galera? Esse jogo aqui ele contém para PC, PS3 e Xbox 360. Esse jogo aqui é recomendado, galera, que vocês usem no volante. Ai, caramba! Onto, flat right, into, left two plus. Onto, right three. Uau, mano! Closed, right two minus, into. Tem que treinar, galera. Tem que treinar, não adianta não. Esse jogo aqui, nossa, mano, chapéu bonito agora, hein? Olha a cabine lá de dentro do carro, bacana, hein? Onto, heavy right, don't cut, into, flat left, ouch. É mais pra zoar, mano. Tô mostrando um game aí, beleza? Mais pra zoar. Eu perdi o controle, galera. Não adianta. Dá aquela treinada. Jogos de rally não é meu forte, galera. Nossa, mano. Quem curte game de rally sabe que tem que saber mandar executar a manobra. Que eu vou dar a manobra mais difícil, que seria o drift. Seria essa manobra que eu tô mandando aqui, ó. Eu achei assim um cenário muito bonito, mano. Nossa! Ah, eu pulei por cima da cerca, por isso que o jogo acabou. Olha lá, aquelas partes da piscina ali no carro ali foi o que eu já quebrei, entendeu? Bandeirada. Aí, ó. Sem conexão. Tá lá, ó. Vamos jogar mais uma corridinha de leve. Isso aí tudo só pra vocês conhecerem o jogo, beleza, galera? O intuito aqui não é dar aula. Até porque nesse aspecto, nesse estilo de corrida, eu não sou professor, beleza? Vamos lá, esqueci. Eu vou escolher agora aqui. Vou escolher outra equipe. Corrida rápida. Kickstage. Kick Rally, ou tá Kick Rally pra ver o que, que é? Não, Kick Rally é tipo carreira, corrida rápida mesmo. Só que eu vou escolher outra equipe, porque essa equipe aí eu senti que eu perdi por causa dela. Acho que foi por causa disso. Nossa, carro bonito, hein? Fiesta. Eu vou com esse polo aqui mesmo. Esse polo aqui vai ficar bonito. Esse jogo ideal, galera, é jogar no volante, turma, entendeu? No volante, entendeu? Jogos de rally requer muita velocidade, muita precisão no controle, entendeu? Tô jogando no controle, mas o indicado é jogar no volante. Qualquer tipo de corrida, galera, o indicado é jogar no volante, cara. Quando você joga no controle,
Quando você joga no controle, você perde parte da experiência, né? Go, go, go! Left 4, left 4, long. O som do carro já vem diferente. Nossa, mano! Pô, o cara aqui não explicou pra mim, viu? You okay? You okay? Pô, tô... You okay, alright. Tá na estrada. O carro de rally é engraçado porque ele é um carro preparado pra... Não só tem esse cenário aqui não, galera. Tem vários cenários aí. Tem na neve também. Na neve também é bonito. Não sei por que essas paradinhas parecem ter um imã, mano. A gente vai direto nela. Ouch! Out! Ih, danificou o motor, hein? Nossa, danifiquei a embreagem, mano. Ih, caraca, danifiquei. Danifiquei a parada, mano. Danifiquei o câmbio de marcha. Ó. Ih, deu ruim. Tá resetado. 4, heaven right, no cut. On to flat right. On to flat left. Into flat right. Danifiquei a parada. Esse carro já não funciona, galera. Se der, se dá um carro desse aqui pro mundo. Whoa. O problema é o seguinte, o problema aqui. O problema é que a curva, pra você mandar o drift, você tem que... Esse é o problema de jogar no controle, mano. Por exemplo, eu tô jogando com o meu... Jogando com o meu 100% de tentativa. Nossa, mano, eu tô arrebentando o carro todinho, mano. Ela tá até com a mala aberta já. Vou olhar pro frente do carro pra ver como é que tá. Tá bonito, tá bonito, já tá bonito ainda. Ó, ó, consegui mandar um meio drift, viu? Vocês viram, né? Consegui mandar um meio drift. Não é um drift completo. Nossa, o carro tá puxando pro lado, mano. O carro tá puxando, mano. Ah, esses defeitos aí são... tornam o jogo mais realista, entendeu? O intuito aqui não é dar aula, galera. O intuito aqui é mostrar o jogo, entendeu? O jogo é muito bacana, maluco. Ó. Pirelli. Ah, não. Michelin. Michelin. Bora. Nossa, o carro tá dando muito de lado, mano. Agora que eu aprendi a aplicar o drift agora. Ah, agora aprendi a aplicar o drift, ó. Não, não é assim. Nossa, Marco, tá aplicando bem pra caramba. Ou eu aprendi a aplicar o drift ou o carro tá puxando pro lado certo. Nossa, velho, o carro tá puxando, mano. Vamos lá, vamos continuar. Dá pra ver o ranking online apertando R1, ó. Só que eu vou ver ranking online não. Seria vergonha online, né? Vou tentar uma corrida, outra corrida agora. Volkswagen, Citroën. Tem um modo aqui, galera. Tem um modo aqui que dá pra escolher. Acho que é aqui mesmo. Kick Race Rally. Deixa eu ver aqui. Deixa eu escolher outro carro. Esses caras aqui. Escolhi uma categoria aqui bacana. Não, por enquanto eu não posso nem acessar essa categoria aqui, né? Então tem que ir lá. Que esteja. Welcome to the WRC 5 career. Não, modo carreira não. Porque carreira demora muito. Especial, vou procurar outro cenário aqui. Então, um cenário de neve agora vai ficar bonito. Caraca, então, um cenário não tá de dia, né? Tá chovendo, nevando. Pronto, nevando, tô nevando. Tá esse carro mesmo. Agora eu botei na neve, nevando, mané. Cara, até combinou, na neve nevando, né? Mas, pô, a neve não é porque é um lugar na neve, lugar gelado, não é porque vai estar nevando, né?
Vamos lá então. Rally Monte Carlo 2015. É, recente, né? Aí, isso. Aí. Four, left three, closed. On two, right two, short. Nossa. You okay? Nossa, mano. Cara, o detalhe do carro é muito bonito, mano. Nossa, mano, eu perdi alguma coisa. O que eu perdi? Ouch. Ah, perdi a sua frente, só tá tranquilo. Nossa, mano, eu passei em cima do gelo e perdi a direção. Maluco. You okay? Mano, tá escorregando pra caraca, mano. Ih, caramba. E aí, mané? O cara tá com um caderninho ali, ó. Four, left, three, closed. On two, right, two, short. 80, right, four, close hard. On two, left, two, plus. Whoa! Left two, cut. On two, right to minus. That was dodgy. That was dodgy. Ouch! Nossa, velho. Nossa, velho. Nossa, mano, o carro tá puxando ali, ó. Tá vendo as áreas vermelhas que tá piscando em direção ao volante? O carro tá puxando demais pra ali, mano. Ih, caraca, agora deu ruim. Four, left three, closed. On two, right two, short. 80, right four, close hard. On two, left two, plus. One hundred, left two, that was dodgy. Ouch! You okay? Agora que eu achei, ó. Whoa! Agora que eu achei o caminho das pedras, ó. Ó, drift. Nossa! O helicóptero paradinho. Mano, escorrega muito, mano. Sinuzão. Ô, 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 ô. Ô. Mano. Ó, ali no... Já tava dizendo que o... Que o rádio... Olha! Caraca, mano. Deu um mini drift, hein. Mandei um mini drift, hein. Galera, é o seguinte. Eu consigo mandar drift no Gran Turismo. Nesse jogo que eu não consigo, mano. Ah, é igualzinho. Não, galera. É diferente pra caramba. Vocês não tem noção. A única semelhança que tem um jogo do outro é que o carro tem quatro rodas e um volante. Agora o resto é completamente diferente, entendeu? Esse jogo requer muito treino, turma. Entendeu? Vocês acharem que eu tô jogando porque eu sou ruim, não é não, mano. É porque o jogo é complicado mesmo. Entendeu? E jogo de rally é imprevisível, mano. Isso aqui requer muito treino mesmo. Porque, por exemplo, você fazer uma derrapagem no asfalto é uma coisa. Você fazer uma derrapagem na lama, o carro pode se comportar de diferente maneira. Tanto na... A derrapagem é a mesma. Só que a consequência é diferente, né? Ó, por exemplo, acho que eu quis bater ali. Não quis. Aí, eu arrebentei a ré. O carro não tá querendo dar ré, ó. Tá vendo? Eu arrebentei... Acabei arrebentando a ré. Normal isso? Não. É normal se passar sem arrebentar o carro, né? Vocês podem ver ali que a pista é marcada por setor. Enquanto tá branco, significa que eu tô naquele setor. Se eu passar aquele setor ali, já vou pro próximo checkpoint, entendeu?
E rally, galera, não é corrida. Entendeu? Tem gente que se engana que rally é corrida. Não é. Rally é quebra de tempo. Entendeu? Eles começam um campeonato de rally. Aí, vamos dizer que sejam 8 pilotos. Ó, agora eu consegui fazer o primeiro drift legal, hein? É, o primeiro foi um primeiro, pelo menos, né? É difícil fazer esse drift, galera. Só quem jogou jogo de rally sabe. Eu sei que vai ter um monte de gente que nunca jogou um jogo de rally falando besteira, que é o ideal. Olha lá, achei uma peça ali. Essa peça já era minha, de repente. É completamente diferente. E olha que eu curto Gran Turismo pra caramba. Ó. O carro tá puxando. Tá vendo? Ele tá puxando pro lado esquerdo. Eu tô com o guidão reto, só que tá puxando. Ó, o drift, ó. Deu certo, ó. Não, só que não. Quase deu certo. Vou dar um drift aqui, ó. O drift você requer, cara, segurar o freio de mão à medida que você vai. Nossa, tá puxando muito pra esquerda, cara. Tem que quebrar um pouco pra direita pra compensar, entendeu? Pra ficar puxando pra lugar nenhum. agora tá tranquilo, ó. Ainda tá puxando pra esquerda ainda, ó. O que eu ia fazer? Eu ia quebrar o lado direito pra não puxar pro lado direito também, pra ficar no meio. Entendeu? Nossa, mano, ó. Agora você imagina pilotar no gelo, velho. Nossa, velho, segura. Quase que eu fui dentro do barranco. Você imagina só. Dificuldade. Nossa, vou passar. Nossa, o carro tá nem se aguentando, mano. Droga, volta pra pista. Quase que eu perdi. Ai, fui passar tirando onda. Só daí, desgraça. Caraca, mano, o carro bateu ali, misturou, ó, ele tá puxando muito pra esquerda, cara. Misturou as peças todinha com asfalto, mano. Vai, vai. Nossa, mano, vocês não tem noção como é diferente de... Ó, eu tava dando mole naquela parte de floresta, mas não era tão difícil guiar o carro, mano. Agora no gelo, vocês não tem noção como tá de complicado, mano. Olha lá. O carro puxa por lado, não fica, mano. Tem que saber mandar o drift antes de entrar na curva. Olha lá, vai pra lá, porra. Aí, bonito. Não, mano, conecta não. Tá lá, ó. Olha lá, fiquei. Aí, não fui o pior, não, mano. Fiquei. Que posição que eu fiquei? Acho que eu fiquei 12º, não foi? Deixa eu ver. Caraca, meu irmão. O playzinho da paradinha aí. Parte da cabine. Galera, o jogo requer treino, galera. Não adianta, entendeu? Nossa, aí eu dei muito mole, velho. O jogo requer muito treino e eu aconselho jogar no volante, né? Não que o controle não dê pra jogar, dá pra jogar, só que fica mais difícil, né? Principalmente na parte do drift. Por exemplo, no volante. A gente tem acesso a vários botões, a gente pode programar um botão justamente para fazer esse... Olha a alta velocidade! Câmera ali, alta velocidade. Justamente para poder fazer esse drift perfeito, né? Já no controle não, cara. No controle já fica um pouco mais complicado, entendeu? Então tá, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Esse foi o WR5, galera. WRC5 é um jogo de rally muito bacana. Eu queria mostrar pra vocês esse game aqui. É um jogo muito bacana. Eu vou ter que treinar um pouco mais dele. Depois eu vou trazer outro vídeo pra vocês. Eu só queria mostrar a minha primeira impressão, entendeu? A primeira impressão, assim, ela revela muita coisa, né? Eu sempre gosto de mostrar aquela primeira impressão. Eu não gosto de jogar muito game pra depois ficar, pô, caraca, ficar fazendo decoreba não, beleza? Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui, muito obrigado. Se gostou, deixa o joinha aí, comenta aí no vídeo. E o canal é dividido na playlist, beleza? Sempre confere a playlist e lê a descrição, beleza? Tamo junto e misturado aí, falou!